Rapaziada, esse aqui é o carinha do Isaías, o dinheiro do meu amigo Isaías. Pra comprar outra coisa. Rapaziada. Isso. Um abraço, Isaías. Um abraço, Adriana. Tô junto no teu coração. Obrigado pelo presente. Tô junto. Rapaziada. Rapaziada, esse aqui eu ganhei dois cartinhos da Beth, ó, R$ 60, rapaziada. Obrigado, Adriana, Beth. Obrigado, linda. E pra Dani e do Eduardo do Wagner, rapaziada. Dois gift cards, rapaziada. Não gostei muito. Vamos ver se eu vou você aí. Ah, é. É, Beth e Dani e Wagner. Isso aqui eu ganhei a camisa do Ana Paula, amiga da minha mãe. Beijão, Adriana. É, Ana Paula. Beijão, Ana Paula. Isso aqui eu ganhei Da Puma, rapaziada, da Puma. De espécie, Alessandra Espécie, de espécie. Muito obrigado, Alessandra Espécie. Um beijo pra você, linda. Rapaziada, esse aqui foi o presente do Gringão, rapaziada. Obrigado, Gringão. Beijo no coração. Tamo junto, Gringão. A bola da noite. Ganhei, rapaziada. Rapaziada, ganhei o fone de ouvido sem fio, lindo. Obrigado, madrinha, de novo pelo presente. Ela desse não. Fica no seu coração, madrinha. É o fone de ouvido. Rapaziada, o tênis bonito que eu ganhei de aniversário, rapaziada. Vai com jovem. Obrigado, madrinha. Um beijo no seu coração, madrinha. Isso aqui foi a Vivian, pessoal. É o presente. Caneca elétrica do Real Madrid. Obrigado, Vivian, pelo coração, pelo presente, pelo carinho. Obrigado, obrigado, Vivian. Um dia no teu coração, Vivian. Isso aqui foi da. Foi a Paulinha. Paulinha do Paulinho. Depois aí, Barba, pessoal. Mas, rapaziada. E é isso. Beijão, Paulinho, Paulinho. Amigão, tamo junto. Quantos vai ganhar hoje? Pessoal, essa eu ganhei o presente do meu amigo Academia. Tá aqui, né? Ó, pessoal. A minha garrafinha do Smart Fit. Lindo. Vou poder treinar com ela lá na academia, rapaziada. Tamo junto, obrigado, Davi, pelo professor Davi. Pela garrafinha, gostei muito. Beijo no coração. Tamo junto, filhão. Ah, é o 3 dias de grátis. Treina lá. Rapaziada, 3 dias de grátis. Obrigado, Davi. Tamo junto. Rapaziada, a camisa da Adidas, rapaziada. Obrigado, camisa do Dudu. Gostei muito do último presente. Ó, camisa bonita da Adidas. E é isso, rapaziada. Gostei muito do presente de aniversário. Vou abrir muito. Rapaziada, eu vou ter outro presente pra finalizar. É
A minha. Camisa do Homem-Aranha, rapaziada. A minha camisa do Homem-Aranha. Muito lindo, rapaziada. É do filme. Do filme, rapaziada. Do filme. Rapaziada, é do filme. Tudo isso? Do filme novo que saiu agora. Do homem, né? Sem volta pra casa. E isso, rapaziada. Gostou desse presente que eu ganhei no meu presente de aniversário, rapaziada? Gostou, já curte muito. Já deixa seu like. Ativa o sininho da notificação. E é isso. E até o próximo vídeo. Pessoal, vem fazer parte de vlogueirinho 20, pessoal. Vem fazer parte de vlogueirinho 20 aqui no meu canal. Mas cresceu meu. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Vem fazer parte do vlogueirinho 20. Oi, eu sou o Matheus Barbosa, vlog 20. Seja bem-vindo ao meu canal, pessoal. Antes de começar o vídeo, eu tenho 20 anos. Já se inscreva aqui no canal, ativa o sininho da notificação, já me segue nas redes sociais, no canal Matheus Barbosa, vlog 20 no Instagram, no TikTok MatheusA31. Bora pro vídeo, pessoal. No vídeo de hoje, pessoal, é que eu ganhei. Vou fazer meus vídeos de mostrando meu presente, rapaziada. Esse aqui eu ganhei da tia. Não, minha madrinha. Da. Adriana. Comadre, da madrinha da minha irmã, rapaziada. R$ 100. Um abraço, Andrinha. Aqui. Esse aqui. Rapaziada, esse aqui é o carrinho do Isaías, o dinheiro do meu amigo Isaías, pra comprar outra coisa. Rapaziada, isso. Abraço, Isaías. Abraço, Adriana. Tô junto, teu coração. Obrigado pelo presente. Muito. Rapaziada. Rapaziada, esse aqui eu ganhei dois cartinhos da Beth, ó, R$ 60, rapaziada. Obrigado, Adriana, Beth. Obrigado, linda. E da Dani e do Eduardo do Wagner, rapaziada. Dois cartinhos, rapaziada. Gostei muito. Um beijão pra vocês. Beth e Dani e Wagner. Aqui eu ganhei a camisa do Ana Paula, amiga da minha mãe. Beijão, Adriana. Ana Paula. Beijão, Ana Paula. Isso aqui eu ganhei da Puma, rapaziada, da Puma. Espécie, Alessandra Espécie, Vinícius Espécie. Muito obrigado, Alessandra Espécie. Um beijo pra você, linda. Rapaziada, esse aqui foi o presente do Gringão, rapaziada. Obrigado, Gringão. Esse é o coração. Tamo junto, Gringão. A bola da Nike. Ganhei, rapaziada. Rapaziada, ganhei meu fone de ouvido sem fio, lindo. Obrigado, madrinha, de novo pelo presente. Agradeço, não. Fica no seu coração, madrinha.
É o fone de ouvido. Rapaziada, o tênis bonito que eu ganhei de aniversário, rapaziada. O iPhone de óleo. Obrigado, madrinha. Um beijo no seu coração, madrinha. Isso aqui foi a Bíblia, pessoal. É o presente. Caneca elétrica do Real Madrid. Obrigado, William, pelo coração, pelo presente, pelo carinho. Obrigado, William. Um dia no teu coração, William. Isso aqui foi da. Foi a Paulinha do Paulinho. Depois aí, Bárbara, foi só. Rapaziada. E é isso. Beijão, Paulinho e Paulinho. Amigão, tamo junto. Santos vai ganhar hoje. Pessoal, essa eu ganhei em presença do meu amigo Academia. Tá aqui, né? Ó, pessoal. Minha garrafinha do Madfit. Lindo. Vou poder treinar com ela lá na Academia, rapaziada. Tamo junto, obrigado, Davi, pelo professor Davi, pela garrafinha, gostei muito. Beijão no coração. Tamo junto, filhão. Ah, é o 3 dias de grátis. Treina lá. Rapaziada, 3 dias de grátis. Obrigado, Davi. Tamo junto. Rapaziada, a camisa da Adidas, rapaziada. Obrigado, carinho do Dudu. Gostei muito do último presente. A camisa bonita da Adidas. E é isso, rapaziada. Gostei muito do meu presente de aniversário. Eu abri muito. Rapaziada, eu vou ter outro presente pra finalizar. A camisa do Homem-Aranha, rapaziada. A minha camisa do Homem-Aranha. Muito lindo, rapaziada. É do filme. Do filme, rapaziada. Do filme. Rapaziada, é do filme. Tudo isso? Do filme novo que saiu agora. Do homem, né? Sem volta para casa. E isso, rapaziada. Gostou desse presente que eu ganhei meus presentes de aniversário, rapaziada? Se você já curte muito, já deixa seu like, ativa o sininho da notificação. E é isso. E até o próximo vídeo, pessoal. Vem fazer parte de vlogueirinho 20, pessoal. Vem fazer parte de vlogueirinho 20 aqui no meu canal. Mas cresceu meu. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Vem fazer parte do blogueirinho 20.